Bom dia, consciência. O novo amanhecer, a nova música. A nova música que é mais antiga do que andar para frente. Eu agradeço a sua presença aqui e você tem duas maneiras de cantar um mantra. Ou é para boi dormir, ou para o seu boi dormir, para você dormir, ficar repetindo uma palavra, um mantra. Ou você ter a mínima noção, pelo menos, de que você pode estar angariando energia universal para você a partir do mantra que você canta. Então, aqui nós vamos estar pedindo a Deus, aos deuses, ao universo, à existência, à vida, como você decidir, a nossa iluminação. Da luz que nos ilumina e da nossa iluminação, o que quer que ela seja. Prachoda.
Sa Vitor Vareniam Bargo Devasyaji Mai Jion Yona Prachodai